gosta de Leila Oli, poesia vale a pena, página 79. No começo do mês, fui ler uns poemas para uns alunos de ensino médio, curso de jovens e adultos, em uma escola estadual em Laranjeiras. Poucos alunos de idades variadas. Na primeira turma, apenas uma aluna presente. Os outros foram para outra sala assistir outra aula. É meio bagunçado, os professores juntam as turmas para sair mais cedo. Mas fiz minha leitura assim mesmo para uma única aluna, Dona Bené, que segundo o professor de língua portuguesa que me convidou, tinha muitas dificuldades, não conseguia passar de ano, pois já era uma senhora. Mais tarde, fiz minha apresentação para outros dois grupos de alunos, alguns interessados, outros nem tanto. Claro que disse poemas de Adélia Prado, minha poeta favorita, que tem textos deslumbrantes. No final, dei alguns poemas impressos para o meu amigo, o professor Hugo, que me convidou. O tempo passou e ele me contou que Dona Bené, aquela senhora que vende guarda-chuvas na Cinelândia, com sua dificuldade de ler, de aprender, passar de ano, não se sabe nem muito por quê, nem para quê ela quer um diploma de segundo grau, vai fazer um trabalho a partir do poema de Amor Feinho, de Adélia Prado. Ela leu o poema em voz alta para a turma e ele, surpreso, pois ela nunca se manifestava para ler coisa alguma até então, fiquei tão emocionado e feliz que precisei compartilhar essa experiência. Está provado, apenas para mim, que a poesia é capaz de mudar a vida de uma pessoa. Mesmo que ela seja humilde, ignorante, tenha dificuldade de aprendizagem e outras deficiências. Agora, estou à espera desse trabalho, que seja apenas de uma linha, que fale qualquer coisa. Terá sido escrito por uma pessoa sensível, que soube entender o poema. Espero que tenha tocado fundo a algum cantinho de sua alma. A Leila é uma pessoa que ela nunca me dizia não. Toda vez que eu chamava ela para ir para algum lugar, ler alguma coisa em algum lugar, ela me dizia sim, né? E uma experiência que eu guardo na memória foi a greve dos professores de 2011. A gente estava acampado na frente da prefeitura, da frente da Secretaria de Educação, e ela foi lá dizer uns poemas de Adélia Prado para os professores, e foi lindo. É isso.